Quer saber o que tá se usando, o que é bonito e o que tem preço bom? Vem pra Evline, aqui tem tudo isso, gente. O que é tendência, o que tem preço bom, aliás, até o que tem qualidade também, né? Confie na Claudinha, ela tem muito bom gosto. Me fala uma coisa, a qualidade de vocês é direto da fábrica? É direto da fábrica, uma fábrica aqui em São Paulo, em Itaquera, uma fábrica de ponta, de altíssima tecnologia, as máquinas que essa fábrica tem. Bom preço, qualidade. E a garantia de comprar em uma fábrica, está sempre mostrando no seu vídeo, como essa daí, tudo isso aqui na Evline você encontra. Tragam as mídias na loja que nós vamos fazer um orçamento de dormitório e de cozinha também. A cozinha dos seus sonhos, o dormitório dos seus sonhos está aqui na Evline Cozinha. Gostei, senti firmeza. Esse aqui, por exemplo, é um closet que tá como? Esse closet, ele é em corpo, em ervoplaque e em marfim, a partir de R$297 o metro quadrado colocado, sem componentes internos, lembrando que é planejado. Temos corpo em compensado também e corpo branco. Legal. Vem cá, deixa eu te mostrar pra cá outros modelos de dormitórios. Eu gosto muito do acabamento branco aqui da Evline, ele é bonito, diferenciado, tá bonito sim. E tem as cozinhas lindas, gente, cozinhas super diferenciadas. Todas as cozinhas são com design italiano, opção de fórmica, opção de puxadores, ferragens importadas. Essa cozinha que tá sendo mostrada no seu vídeo é com fórmica fosca, ela tem 16 peças, ela tá saindo 7 parcelas fixas de R$499. Sem o tampo de granito. Gente, eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender se trouxerem as suas plantas aqui na nossa loja. Então vem pra Evline, o que você tá fazendo aí? Deixa ela a casa tá bonita. Ó, ele tem 3 lojas em shopping. Aqui no Casa Imóvel... Lojas 21, 25, 26, telefone 211-6383. Tem no Ar Center, terceiro piso. Loja 330, telefone 6222-2829. Tem no Interlar Aricanduva. Dentro do Casa e Companhia, loja 14-6722-3188. E a fábrica para maiores informações? É pertinho, aqui em Itaquera, 6944-6089. Não perca seu tempo, vem pra cá, gente. É isso aí.